Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Se inscreve no canal para pegar os vídeos, só quem está inscrito no canal consegue assistir os vídeos principais aí que eu vou deixar uma playlist na descrição do vídeo aí, tá? Assiste aí e aprende um pouco mais aí sobre o mercado, vai devagarzinho, vai de boa, tem uma rotina do trader, tem várias sacadas aí para vocês, tem quatro playlists aí do rotina do trader, ensinando pequenininho, leve, coisa maior. Tô mostrando ganhos diários aí agora de mais de 20 mil reais, tá? Daqui a pouco eu volto aí, a gente faz um projetinho aí pra ir mais leve ou ir até mais pesado, tanto faz, pra mostrar pra vocês aí que é possível todos os dias. Já faz um tempo aí que a gente mostra pra vocês que é possível, que dá pra fazer, não de qualquer jeito, né? Mas dá pra fazer se entendendo bem o que você está fazendo, entendendo bem o valor do seu dinheiro quando você coloca aqui. Então é importante a gente entender isso aí. Importante entender que a gente tem que ter uma rotina de estudos, tá? Uma rotina de entendimento isso aqui. A gente tem que se dedicar um pouco para isso aqui. Tá? Aproveitar que, em tese, as coisas estão voltando ao normal. Você pode aproveitar, em vez de deixar isso de lado, é se dedicar nisso aqui. É isso aqui que muda a vida. Não é outras coisas aí, é só pra perder tempo mesmo, tá? Isso aqui, o dinheiro tá aqui, tá? O dinheiro tá aqui, você não depende de ninguém. Você não depende de nada. Você só depende de aprender primeiro e não fazer besteira. A hora que você se dedicar um pouquinho, aprender, não fazer besteira no mercado, as coisas vão acontecer pra vocês. Hoje, vamos começar aqui. Todos os dias a gente faz no mini índice, mini dólar, né? Então hoje eu vou começar aqui no mini índice para vocês. Hoje a gente teve uma situação aqui que ele deu uma tiradinha da gente aqui no começo, né? A gente tava esperando ele fazer um formar um padrão aqui, que no caso se confirmou no rompimento aqui, mas antes ele deu um driblezinho na gente. A gente pegou a venda, né? Mesmo tomando, pegava as compras, ele estopava a gente, tá? Estopava no ganho, tá? Você entra aqui. Ele pega um parcial, volta, sai no zero. Entrou, voltou, sai do zero. Virou com ele, vambora com ele. Ou no finalzinho que você podia pegar esse alvo também. Tá? Depois que ele fez esse padrão, isso aqui é um padrão de entrada, tá? Tá lá no canal de materiais, é um dos primeiros. Lá no primeiro, na verdade, no primeiro. Lá no comecinho, lá tem isso aqui, ó. Tem um padrãozinho desse aqui. Você vai ver. Isso aqui vai sinalizar a alta, né? Ainda mais ele ganha essa força, né? E aí você vai entender os alvos aqui também, tá? E a gente fez essa compra, demorou demais, foi lá e pagou pra gente, inclusive ainda deu mais uma porrada de alta que a gente queria pegar até um pouco mais acima, só que ele segurou aqui no meio, né? Não foi, um pouquinho mais ele não foi acima, e ele engolfou. Ele engolfou, eu tinha um ponto aqui que eu falei pra galera, testou, espera voltar, a hora que passar de novo, só entrar nele. Esse é o melhor trade que tem. Tá? Vocês estão acompanhando eu no EAD, eu quero que vocês entendam o que eu falo ali no EAD, inclusive é o que eu falo e os melhores trades, para você não ficar entrando, você fica entrando, tomando stop, entra de novo, isso aí não é trade. A gente tem que analisar, olhar, namorar o preço um pouco aqui. A hora que entrar aqui, cara, esse era o trade que você tinha que fazer. E depois, deixa o resto pra galera aí que tá chutando aí o lado aí. Em dias assim, preço da. O pessoal dá muita sorte nisso aí, acaba ganhando dinheiro, né? É assim que acontece. Em dias que o mercado muda, o pessoal perde muita grana. Então amanhã vocês se preparem para talvez a gente fazer um dos melhores dias do EAD, tá? Talvez vocês que estão seguindo aí nesse mês, pode ser talvez um dos melhores dias do EAD. E aí a gente vai segurar vocês inteiros na operação. Tá? Por quê? A gente aqui tá no diário. Deixa eu pegar o diário aqui para mostrar para vocês. O diário aqui, esse aqui é o diário do índice. Isso aqui é um padrãozinho bem conhecido, tá? Padrãozinho bem conhecido aqui, esse daqui. Esse blend de candles. Blend de a junção desses dois. Esses dois aqui, a gente consegue visualizar aqui que é uma mulher grávida, é conhecido como mulher grávida. É um arame de alta, tá? Conhecido como arame de alta. Só que a mulher grávida, por quê? Porque esse aqui está dentro do candle mãe. Esse aqui é o candle mãe, por isso que é a mulher grávida. E ele tá aqui, ó, aqui no
dentro do candomblé, dentro abertura e fechamento, tá? Então, é conhecido como mulher grávida. O que que significa esse mulher grávida, arame de alta? Significa quando ele romper este topo, ele vai dar alta. Ah, mas amanhã o preço pode fazer isso? Pode. Se ele abrir com um gap monstruoso aqui, pode. Só que o gap tem que ser de 2, 3 pontos. 2, 3 mil pontos. Então, fica atento, porque o contexto é de baixista ainda. Tá? E o que que pode acontecer? Tá? O contexto ainda é baixista. O que pode acontecer? O que pode tá acontecendo aqui pra gente? É isso aqui, ó. Se você ficar atento nesses padrões, ele pode ainda buscar aqui, trabalhar aqui nesse fundo aqui, tá? Se achar que ele vem, e aí sim você vai ver a bordoada na cabeça aqui, tá? E às vezes ele nem volta, tá? Desse ponto que às vezes nem volta nada e ainda dá mais uma pancada de baixo. Então, muito atento para esse padrãozinho aqui. O padrão em si é um arame de alta, ele precisa sim estar rompendo essa região e depois romper essa região aqui para confirmar nossa alta forte. Caso contrário, a gente segue a tendência dele, tá? Segue a tendência dele e temos nossos alvos aqui embaixo. Entendido? Então tome cuidado, atenção a isso aqui, ao viés, que aí vocês vão se dar bem. Se não, se ele resolver, né, romper aí, a gente vai com ele, né? Se ele resolver romper, a gente vai com ele, tá? E pega alto e boa, tá? Aí segue o padrão normal, tá? No dólar, tá? Como eu falo das probabilidades, o mercado é aleatório, todos os dias ele vai fazer um detalhe aqui. Mesmo a gente tendo padrões que a gente estuda, o mercado ali nesse padrão, ele teria que estar bem mais definido embaixo, tá? No tipo de situação, ele tinha que estar um pouco mais abaixo ali. Então ele pode vir dessa testada abaixo que eu mostrei para vocês, tá? E aí no dólar. O dólar a gente pegou aqui, ó, tentou fazer uma vendinha para ele buscar esse ponto aqui. Ele deu um pedacinho, viramos, estopa no zero, tá? Espera ele romper, a gente vai com ele, pega o primeiro alvo e vai buscar o nosso trade aqui. Deu takezão, tá? Fica esperto, tá? Daria até para fazer uma venda aqui, né? Uma venda aqui nesse ponto. A gente fez, tá? A gente fez essa venda até esse ponto aqui, que era o 42. Essas linhas aqui eu usei no EAD, tá? Para a gente fazer as operações aqui dentro, aqui operação de compra parcial, seguir buscar o alvo no 42. Falei para segurar no 42, que ele ia dar o alvo no 42. Então a gente pegou ou pegava aqui até o 42 e a volta até esse 40, 29. Então esses trades a gente fez, tá? Quem teve coragem, né? Tem que ter coragem, né, pessoal? Estratégias boas, né? Tem que ter coragem de executar. E aqui, novamente, a gente tinha um preço que ele rompendo, inclusive ultrapassando, além de romper esse ponto, inclusive ultrapassando aqui, a gente teve um alvo aqui, ó. E nesse ponto desse alvo, a gente teve a reversão. É lógico que ele foi de uma vez aqui, acabou indo além, tá? Buscou além do nosso ponto que a gente queria, que na verdade a gente criou 88. Ele quase bateu 88 e voltou, tá? Quase bateu 88 e voltou. Aí ele rompeu a linha de tendência. Quando ele volta aqui do 0,7, a gente tem uma compra legal com parcial aqui, nesse ponto aqui, com a parcial compra aqui. Espera testar tudo, né? Romper aqui, né? Comprou. Aí o stop, como que eu vou fazer o stop aqui? Geralmente o stop aqui vai estar aqui, ó. Geralmente seu stop vai estar aqui. É um stop grande, mas aí que justifica o quê? Se você entrar, tenta pelo menos levar um para um aqui, que você vai conseguir sair no primeiro alvo, exatamente no primeiro alvo que a gente quer. Tá? Que foi onde ele bateu aqui, aquele alvo do 15, se eu não me engano aqui, tá? Voltou e novamente no rompimento te deu um trade, se você quiser sair aqui parcial, novamente aquele alvo, vende lá, stop atrás ou stop aqui, parcial alvo. Aí o resto aí é com o preço, tá? Tudo certinho nos pontos que a gente estava trabalhando hoje, tá? Exatamente nos pontos que a gente estava trabalhando. E é demorado, mas dá para dar um dia, fazer um dinheiro bom, tá? Aí eu falo assim, mas aqui, ó, tá aqui, ó, no índice que eu fiz, não fiz muito, né? Dia de stops no começo, R$ 16.500, R$ 16.500. E no dólar também aqui, ó, R$ 2.500, totalizando aí totalizou R$ 19.000, R$ 19.000 aí.
Tá, teve stop, os dois a gente fez o stop. Eu tô fazendo, treinando a estratégia do rota junto com o pessoal, mostrando ali pro pessoal, e esses resultados são em cima desse treinamento do rota da consistência. Então só tô usando a estratégia do rota, e aí por isso que os valores também estão um pouco mais altos, e tô também com a mão um pouco mais alta também para mostrar isso para vocês, que dá para fazer todo dia isso aí. Aqui vamos dar uma olhada agora no dólar, no contrato novo, né? Contrato novo do dólar, WDó. Amanhã tem rolagem, então amanhã a gente vai entrar no contrato novo. Então atenção, a primeira coisa que você tem que fazer é mudar aqui o ticket, né? E colocar WDOX, WDOX21, tá? Então aqui já tá no contrato novo, tudo que a gente precisa aí. E o dólar, ele fez um lá no topo, no diário também. Ele, na verdade, não está no topo, né? Mas o topo seria esse aqui, né? O topo seria esse aqui. Mas aqui, aparentemente, aí ele fez mesma coisa que fez no índice. Ele, no diário, ele fez um arami de baixa, tá? Um bebê abandonado de baixa e tudo mais. Então, o que que acontece aqui? Em tese, esse preço, se ele romper aqui, a gente vem buscar esses pontos, inclusive pode ter uma queda muito forte do mesmo jeito que a gente fez o índice lá, tá? Mesma coisa. Qual que é a coisa aqui que pode ser uma coisa, uma exceção à regra, uma anormalidade aí do padrão? Ah, se ele romper, né? Se ele romper ali, deixa eu ver o ponto aqui para vocês. Exatamente o ponto onde ele é o 5478. Aqui, ó, esse ponto aqui, ó. Se ele romper esse ponto aqui, aí a gente tem que pode ir embora com o preço, né? A partir desse ponto aqui a gente pode andar com o preço aí, né? Aí a gente tem rompimento de alta, mas ele tem que romper firme. Ele não pode só vir aqui testar, tá? Ele não pode chegar aqui, trabalhar aqui, daqui a pouco testar aqui. Só trabalhar aqui, né? Só trabalhar aqui. Ele precisa romper. Se ele só trabalhar aqui e voltar pro range, aí a gente pode ter a queda de novo, tá? Então atenção a esses pontos e essa situação. Rompeu, seguimos com ele, tá? Rompeu, seguimos com ele. Abriu com gap de baixa. Se abrir com gap de baixa, se ele abrir com gap de baixa, ele pode já testar de uma vez esse ponto, tá? Voltar aqui, trabalhar aqui nessa região. Voltar a cair também, tá? Pode sim voltar aqui mais uma vez e ficar consolidado nessa região, pode. Tá? Amanhã é rolagem e tal. Pode ser que o mercado movimente bem forte amanhã, também pode, tá? Então a gente tem essa situação dele poder trabalhar aqui acumulando nessa região aqui, tá? E aí a gente aguarda os rompimentos. Vamos estar junto com vocês, né, AD? E aí a gente consegue fazer um trade legal. Vamos ver se amanhã a gente consegue fazer um trade bem legal aí no índice, principalmente. Tá bom, pessoal? Tamo junto, um abraço, regaça aí no like e vamos pra cima. 1.000 likes, hein? Vamos botar 1.000 likes aí. E quem for fazer o Pix, faça o comentário aí. Você tem que estar no EAD ou no Seja Membros. Pode ser qualquer Seja Membros ali. E faz o um comentário nos três últimos vídeos aí. E no. E faz, deixa o like, tá? Deixa o like e o comentário, senão você não consegue participar do sorteio do Pix, tá bom? Um abraço para todo mundo, até amanhã, tamo junto e até a próxima. Qualquer dúvida, pessoal, só chamar aí no site www.shaketradersoficial.com.br. A gente tem atendimento ali pelo chat, ou você entra lá no Instagram, arroba ShakeTraderPro, tem atendimento no link da bio. Qualquer dúvida, só chamar. Tamo junto, um abraço, fui!